Vamos fazer fava? Fava! Vamos fazer fava. Vamos fazer fava. Você sabe que hoje de manhã eu não comi nada. Você quer comer? Não, não quero. Mas você vai ficar sem comer? Eu não fico sem comer. Eu fico. Eu fico sem. É bom, faz bem pra saúde, então, fazer um jejum assim. Não, isso, porque pra... começa a doer meu estômago. Ah, é? É, eu sem comida não sou ninguém. Sou ninguém. Então, hoje é fava, né, Alexandre? Hoje é fava. Conte pra nós. Você... Hoje é fava com calabresa e bacon. Aham. Uhum. E os temperos são os mesmos que eu ponho. Sim, os temperos da Alexandrina. Os temperos da Alexandrina são os mesmos. Então, o que você fez? Essa fava aqui é fava essa seca, essa fava, né? É seca. Daí eu coloquei de molho de ontem pra hoje. De ontem pra hoje. É. Tá. É. Porque ela dá pra fazer a fava verde também, né? É, é. Que eu acho que é até mais gostosa, né? É, mas a gente é... É mais difícil de achar a fava. É mais difícil só na roça mesmo. Só na roça. Quando eu morava na roça, eu achava fava verde todo dia. Então, você plantava, né? É, que eu não. Apesar de eu não gostar muito, mas eu. Mas que história se você não gostar de fava? Se tu gosta de andu, mas andu, não gosta de fava. Andu, é, é. Eu, o pai das meninas aqui gostava muito. Aham. Uhum. E ele plantava, nunca faltava fava. Mas fava dava o ano inteiro na Bahia? Dá. Dá. Ah, porque é quente é lá, quente. Né? É, é. Aqui só dá nessa época uhum. agora do calor mesmo, é. No inverno e também ela quando eles deixavam secar pra guardar. De um ano ah, guardava? Outro. Guarda. Mas guardava pra comer seca mesmo? É, às vezes ele comia seca, quando ele tava com vontade de comer seca, ele comia seca. Mas, quando não, comia mais. Porque é diferente o sabor, é né? É diferente, é. A verde é melhor. A verde é mais gostosa, é, a verde mais é macia, mais gostosa, né? É, é. Então, e lá tinha também vários tamanhos de fava, porque tem fava grande, fava tem pequena. Fava grande, é. E tinha dessa daqui, uhum. é, tinha maior, e essa daqui, mas ele plantava mais essa daqui. Da grande? Dessa daqui, pequena. Essa é a pequena? Essa é a pequena. Nossa, eu já, aqui tem uma menor ainda, eu já plantei uma menor ainda. É, tem essa. Uma menor ainda. É, mas essa você chama de pequena, então? É, eu chamo de pequena, é. Então, Alexandrina, quando deixa de molho a fava, essa água, você joga fora? Eu jogo você fora usa? Porque eu vou lavar ela. Ah, tá. É, daí eu tiro essa água e às vezes ela tem um pouco assim de amargor. Sei. Ela amarga um pouquinho. Uhum. Daí eu tiro e às vezes tem gente que escalda ela. Mas eu vou ver se ela tá... Não, pra mim você não precisa escaldar não, que eu gosto desse amargo. Ah, você gosta desse amargo? Nossa. Eu... Mas você vai comer também, né? Eu vou. Então, vou então comer pode... um pouquinho. Vai fazer o sacrifício de comer, né? Olha aqui. Onde opa! Que... aqui eu depósito. Que fava esperta. Muito esperta. Ela acha que aqui é ninho. É ninho. Ela acha que aqui é ninho de passarinho. Olha, Alexandre, você vai fazer isso mais ou menos igual um feijão, né? Igual feijão. É. Uhum. É igual feijão mesmo. Você vai botar... Só que põe todos os temperos. Já cozinha com os temperos? Já cozinha com os temperos. Agora eu vou fritar o bacon, a calabresa, aí já ponho ela pra ir cozinhando tudo dentro. Com tudo dentro? Com tudo dentro. Aí depois enquanto eu corto o tempero, ela já tá cozinhando. Primeiro eu frito, dou uma fritada na calabresa e bacon. Só isso aí, só né? Isso sem aí. Cebola? E vou fazer com carne de porco. Com banha gordura, de porco. Banha de porco. Oh, abençoada! É que na Bahia não tinha bacon. Na época que eu fazia, lá a gente não achava bacon. Daí eu fazia com toicinho. Você fazia com toicinho? É, porque a gente colocava o toicinho pra secar no sol. Ah, era no sol? Era. Não era em cima do fogão de lenha, não. Assim? Não. Depois que a gente colocava ele no fogão de lenha pra não... Então, porque daí dá aquele cheirinho gostoso, né? Cheirinho sabor gostoso de defumado. Mas a gente secava muito toicinho, muita carne no sol. Uhum. E daí a gente tirava aquele toicinho mesmo, e colocava pra secar. Sei. Pra fazer o feijão. A fava e o feijão. Uhum. Nossa, ficava muito gostoso também. Então, mas peraí, você fala que ficava muito gostoso, mas você fala que não gosta. Então, eu como um pouquinho só pra experimentar se tá gostoso mesmo. Sei, mas não é comida mas não que é igual você eu como apetece. Feijão de corda, igual eu como andu. Feijão, igual eu como andu. Não, isso aí eu como um pouquinho e acabou. E os outros não, eu como mesmo. Então tá bom. Você vai o quê? Buscar panela? Vou buscar a panela que eu fui buscar e deixei no meio do caminho. Muito bem. Exercício matinal. Deixa eu tirar a fava que caiu aqui. É, ficou um pedaço ainda. A fava que ficou aqui.
Alexandrina, peraí, você vai fazer nessa panela aí? Nessa panela. É porque ela é grande e tem mais espaço. Pra mexer? Pra mexer as coisas. Na panela apertadinha não é bom. Nossa, eu não gosto de cozinhar na panela apertadinha, não. Não, é que eu só tô achando que ela dá pra fazer numa com metade desse tamanho aí. Não. E você não vai cozinhar na pressão, então? Não, acho que nem precisa, porque a gente colocou de molho. Sei. Se ela demorar, depois a gente pode... Dá uma pressãozinha, né? Uhum, mas acho que não precisa. Você acha que não? Tá legal. Eu vou deixar ela continuar de molho aí. É porque você experimentou, ela já tava meio macia, né? Ela já tá macia. Bom, então a primeira coisa é fritar bacon com calabresa. Tirar o plástico, porque ninguém merece comer isso aí. E você, Alexandrina, vocês comiam a fava com mais alguma outra coisa assim? Não, com carne? Com carne, com farinha. Botava uns pedaços de carne? É, colocava assim. Às vezes fazia ela pura, porque também às vezes não tinha calabresa lá. Só toicinho mesmo. Não, mas calabresa não tinha mesmo, né? Então, era linguiça que alguém fazia. Linguiça que a gente fazia. Vocês mesmo faziam? Fazia. Uhum. Mesmo fazia. E daí a gente comia assim, o comia pai pura. E comia assim puro. Com farinha? Com farinha. Puro quer dizer com farinha, não precisa nem falar que tem farinha, né? Puro com farinha. Sim. Primeiro bacon, né? Tem que fritar. Primeiro pega o bacon. Tá. Deixa ele soltar a gordurinha dele. Eu fiz aqui. Misturou com o corinho, né? É, fiz errado. É, Alexandrinho. Hoje eu vou fazer um arroz com a esquimpa lá, né? Oba! É o presente de aniversário que você vai dar pra nós, né? É. Pega o bacon, Valdomiro. Pega o bacon. Que bacon? Valdomiro. Quer que eu pego? Não, Valdomiro, assim? Tô brincando. Ah, pega o bacon. Pega o beco. O que é pega o beco? Pega o beco quando você sai, ó, sai vazado aí. Ah, é pega o beco. É, ah, cai fora. É. Ah. Às vezes você tá num lugar, o cara começa a sentir muito saco. Você fala, ô, pega o beco, pega o beco. Ah, não sabia. Sai fora. É. Isso aí é da onde? Seja de... Lá da Bahia. Ah, da Bahia? É, da Bahia. Ah, não é daqui não. Norte, Nordeste, fala assim, pega o beco. Pega o beco. Sai vazado. Pega o beco. Aqui não é fala, sai vazar, sai vazar. É. Cala o peito. Entendeu? Olha, Chico. Banha de porco. Banha de porco. Muito bem, Alexandrina. Você está melhorando. Você também está melhorando, não é só o Valdomiro, né? Olha. Calabresa. Alexandre, você vai cozinhar ela separada primeiro? Não. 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 É lá junto com os temperos mesmo. Né? É. Porque ela é muito assim. Pode ser ela amolecer demais e não perder o gosto de. Ah, entendi. Aqui dentro. Ah, você põe ela aí dentro? É. Aqui, ó. Vai. Ai, que bonito. É, bonito. Eu acho bonito. Não, é linda. É muito. Tá muito aqui. Bonito. Pera aí. Eu gostava de plantar. Eu gostava de ver ela assim plantada, assim. E de debulhar ela. Porque ela é muito forte e dá muito, né? Aham. E vai ramando e vai crescendo, é muito bonito isso aqui. Ô, Valdomiro, ela faz de vez em quando fava aqui? Não faz, não? Não. Não, né? É a primeira vez que eu tô fazendo. Não, uma vez eu comprei lá em Interlagos, lembra? Ah, é? Mas verde, comprou verde. Verde, é meio verde, é. É, verde é mais gostoso, né? Não, mas mais.
Olha. Isso aí eu acho que dá um gás na barriga, né? Será? Eu acho que dá. Deixa eu desligar ela aqui um pouquinho, pra ela ir tomando... Se desligar? É, eu desligo aqui pra ela ir fazendo. Porque você tá atrasada com o tempero, até a... Né? Não, a água pra ela ferver. Ah, tá. Eu lerdiei. Lerdiou. Lerdiei. Agora eu vou cortando os temperos aqui. Daí depois você vai fazer o quê? Depois botar eu refogo. Farinha de milho, tá? Faz aquele pão. Farinha de milho? Não. Como não, assim? A farinha de milho? Arroz. Farinha de milho versus farinha de mandioca, né? É. O caipira versus a baiana. Não, mas aquele com... Posso falar? Pode. Ah, tá. Aquele com... Você fazer ele meio mole. Com farinha assim, de milho? Farinha de milho. Né? É. Ah, você quer fazer... Nessa, não, dentro dessa fava você quer botar a farinha de milho? Não, dá pra fazer do seu jeito, doutor. Não, pode fazer um pouco, pode assim. Pode fazer um pouco. Afinal, já é seu aniversário, Valdomiro. É, a gente vai fazer um pouco assim. Alguma como... voz você tem que... É bom que você faz dois filmes. É. Assim... Não, faço tudo no mesmo filme. Não, tá bom. Não, a gente faz assim como você quer. Fica, você experimenta depois, Chico. Tipo, isso. Farinha de milho. Eu não... Só que eu não sei se tem farinha de milho. Tem. Tem? Então fechou. Tá bom. Farinha de milho tem. Não, eu faço separado. Ah, você pode fazer, é. Também. Pode ser? Você vai deixar ele usar o fogão? Eu vou liberar ele porque hoje é aniversário dele. Eu tô bonzinha hoje. Tô bonzinha hoje. Alessandrina, agora é os temperos. É, agora é verde, tempero. Né? Os temperos molhados. Depois, aham, verde. Aí como é que você vai fazer? Você vai botar água ali? Na... Eu ponho água. Aí depois eu afervento esses temperos aqui, depois eu... Ah, você refoga esses temperos separados? É, eu refogo os temperos separados. Ah! É. E vai jogar mais no fim, e será? Jogo mais no fim, jogo esse agora. E mais um outro no fim. E depois eu jogo mais outro no fim. Ah, é dois. É dois temperos. Eu já tinha jogado um lá dentro já. Não, mas eu vou jogar. Não, enquanto ela vai cozinhando é bom jogar assim. Então. É legal, se eu faço arroz, sempre falo. Tá cedo ainda. Não, então. Tem uma asa de barata ali, Alexandre. Então. Credo, Chico. Aonde? Aqui, ó. Aqui é uma asa de barata. Que asa de barata? Não gente, é? Gente, o Chico aqui tá não, caducando. Chico. Ó, gente, isso aqui é cebola. Pode ser filme, Chico. Toma aqui. Não, tem que ser sem censura. O Chico tá caducando. Não é, gente. Ah, é, tá com combinado. Olha lá, olha lá. Um monte de asa de barata lá. Ó. Ai, que horror. Asa de barata. Com folha de cebola ressecada. Fica pra caducando, gente. Vamos pôr água, gente. Vamos pôr água? Vamos. Ué, mas já? Olha lá. Então, água quente. É. Nossa. O negócio vai ficar muito gostoso. Vai, só que eu acho que é isso aí. Quanto mais cozinhar, mais gostoso fica, né? Mais gostoso fica, é. Eu cheguei atrasado. Pega, comer lá pra uma hora. Vai dar uma fome. Não, aqui não vai ser tudo não. Não? É que, sabe por que eu tô falando isso? Que uma vez eu fiz fava... Não, pode deixar. Eu fiz fava e ela não ficava mole de jeito nenhum. Agora, eu não me lembro se eu deixei ela de molho, né? Eu acho que você não deixou pode ela de ser que molho. Eu não deixei ela de molho, é. Eu acho que você não deixou ela de molho. Agora é cortar os temperos, fazer um refogado à parte refogado e jogar lá dentro. Jogar lá dentro. Você já vai fritar ela já? É, não, eu vou deixar aqui até eu cortar os outros temperos. Tá bom. Eu já vou ligar aqui. Ok, agora você vai... A cebola pra fritar. Vai fritar a cebola. É, que eles vão tomando um gostinho aí um com o outro. Um pouquinho de banha de porco. Um pouquinho. Hoje vai ser... Tudo na banha. Tudo na banha. Comer na banha de porco. Tirar a barriga da miséria. Eu não tomei café da manhã, né? Olha aí, tá vendo? Eu não fico sem tomar café da manhã. Comer arroz do Valdomiro com fava da Alexandrina. Olha que chique. Não é fraco, não. Alexandrina, e se você tivesse feito esse tempero aí, essa cebola e tudo, antes de colocar a fava ali junto com o bacon e a calabresa? Não, eu sempre faço assim. Você sempre faz assim, separado? Aham, é igual a feijoada mesmo.
Eu ponho depois. Tudo separado. Mas eu já ponho assim, já refogado. É. Aí depois que eu venho com mais tempero. Com mais tempero. E ponho dentro. Então é três refogadas que você dá, né? É. Primeiro no bacon calabresa, depois nos temperos. E vai, mas no fim o tempero vai cru, você não refoga não, não, né? O último. O último não. Não precisa refogar. É. É só pra ficar bonito lá dentro. Sim. Não, mas fica gostoso também. Fica gostoso também. É. Lá na Bahia, na Dona Sinhá, tudo a gente comia fava. Mas eu só comia um pouquinho. É. Desde a Dona Sinhá, já não curte isso. O que será que você não gosta da fava, né? Não sei, eu não sei se é porque tem uma fava que amarga muito. Ah, você ficou traumatizada. Uh-huh. É. Tem mesmo, uma que é mais amarga. Nossa, ela fazia como que é pra aprender a comer? A gente tem que aprender a comer de tudo. Uhum. É, porque na hora da fome, às vezes só tem aquela pouquinho. Comida. Eu vou comer um pouquinho. E aí, então hoje você vai comer... Um pouquinho. Então vai ser bom, né? Que aí você já... É, eu como um pouco. Dá uma controlada na boca. É bom. Não, mas eu já tem comi... outras comidas aí? Eu já comi pão com ovo hoje. Não fica sem comer não, filho. Não fica, não sem, fica comer. Sem comer não. É por isso que você vem fazendo comida, pra se garantir, né? É. Quando eu trabalhava fora, minha bolsa tinha até farinha, eu levava na bolsa. O quê? Eu levava. Tem gente... Porque nas casas, às vezes nas casas ninguém comia farinha de mandioca. E eu gostava de comer bacana. Ah, vou colocar na sua comida. É, na minha comida. Ah, tá. Não é por causa de... Não. O pessoal não dá comida, nem não, nada. Não, lá dava. No meu serviço, sempre dava. Mas eu gostava, porque às vezes não tem farinha. Então eu levo a minha farinha. Hoje o pessoal leva barrinha de cereais, você levava farinha de mandioca. Levava farinha. Deixa eu ver a cebolinha, se não tiver tudo lá embaixo. Tem comida do Natal ainda aí, é? É. Ainda. Eu não gosto de pôr ela no congelador. Ah, eu também não gosto, que ela perde gosto, não perde? Perde o gosto e queima. É. Quando ela cria o gelo, quando a gente vai lá, tá amassadinha, tá. Só tem pura água. É. Aí eu também não gosto de congelar, não. Não gosto de congelar. A minha mãe congela, eu acho um horror. Nossa, é um horror mesmo. Eu já vou pôr o tomate. Ok. Já fritou a cebola? Já fritou a cebola, agora já vou pôr o tomate. Com esse tanto de tempero vai ficar bom esse negócio, nossa, viu? É muito bom. Apesar de eu não gostar muito, mas é bom. Eu gosto de fazer. Que é pimentão? Eu acho ela bonita. Pimentão vermelho. Aham. Uhum. E não tem pimentão amarelo? Deixa eu ver aqui. E é mesmo, né? Eu não trouxe. É, deixa eu ver. Um pedacinho já. Tá? Um pedacinho deixa pra última cantada. É, deixa o último. É. Porque senão ele vai desaparecer. Senão ele vai desaparecer. É, vai ficar bonito. Você me acostumou mal, acostumar com... Mal? Pimentão amarelo, Alexandrina, pimentão vermelho. Eu tô melhorando sua cozinha. Aí agora, quando não tem tudo... Ela sente falta, eu né? Sente falta. Ó, já coloquei pimentão verde. Amarelo, agora, uma vermelha, cebolinha. Olha aí, tá vendo quando não põe no congelador? Não, ela fica bonitinha. Ela fica bonita. É. O Valdomiro põe, daí eu falei pra ele, não ponha porque... Ela apodrece lá dentro. É, ela não, não é legal, é. Não é. Isso aí nós estamos de acordo, Alexandre. É, não é, não. Pelo menos nisso nós estamos de acordo. Eu fiz o teste. Filho. É. Eu digo assim, não, ela não aguenta. E salsinha, você vai colocar ou não vai? Não, salsinha não. Salsinha não. Vou colocar coentro. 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 Olha, coentro. Nossa, que bonito, olha. Belezura. Nossa. Você gosta de cozinhar mesmo? Não, eu acho bonito demais. Olha. Mas é bonito. Nossa, olha aqui, olha. E a boniteza fica melhor ainda quando as pessoas comem e gostam. Nossa, não é? Agora aqui eu vou pôr o tempero baiano. Olha aqui, ó. Tempero baiano. É. Olha. Aquele tempero baiano. E aquele amarelo lá, que é açafrão, né? Açafrão. Tem um rapaz que pediu, do Maranhão, agora eu esqueci o nome dele. Edilson? Ligou ontem pra você? Não, que ele pediu pra mim pra fazer na soja. Ah, é? É.
Ah, o sal com alho. Ninguém colocou sal ainda, né? Eu não vou pôr muito. Porque o bacon e calabresa já tem, né? É. Vou pôr só esse aqui. Tá. Depois, se precisar, eu ponho mais. Põe mais, né? Deixa eu ver aquele outro. Acho que é... Tem pimenta do rei e tem aquele outro. Como é que é o nome? Não é açafrão? Não, açafrão é amarelo. Calabresa. Olha, é esse. É cominho, é? Cominho. É? É cominho, olha. Cominho. Ai, vamos botar cominho aí? Vamos pôr. Vamos. Peraí. Antes que fique velho. É. Eu vou Ah, bote todo ele. Esse pacotinho. Nossa senhora. Se pôr isso aqui, você não vai conseguir comer, não. Gente, fica doido. Mas só isso aí é nada. Não. Se pôr isso aqui... É esse pacotinho aí? É. Se pôr isso aqui tudo, filho, você não vai conseguir comer a comida. Vai jogar fora. Vou acertar essa panela aqui, já tá querendo tá sair... Tá pronto igual a comida. É. Olha. Oh. Pimenta do reino. Pimenta do reino. A Alexandrina tá medindo. O que tá acontecendo, Alexandrina, com você? Tô ficando mais de cartão, de juízo. Agora eu vou pôr cominho. Oba! Olha isso aqui. Vamos lá, você vai botar quanto de cominho? Vamos ver. Esse aqui. É. Uma colherinha. Olha, menino. Faz muito rápido. Olha lá, mas eu deixei aqui pra você ver. Não, já foi, já. Tá ai, ai. Uma colherzinha de chá de... Chá não, de café, né? É. É que... É, acho que eu... Tudo eu faço assim, correndo, que é pra dar tempo pra tudo, Chico. Sim. Eu... Leva a casa 5 horas. Peraí, que tudo é esse que tem que caber na sua vida? É, limpar a casa, eu... Quando eu trabalhava na casa de família... Num dia só eu limpava a casa, eu cozinhava, eu, às vezes eu passava roupa, lavava. Eu trabalhei numa casa que era assim. Tá, mas se agora assim. É na sua casa. Então, mas acostumou, sabe? Desacostuma, né? Não, não tem como. Não tem como porque é eu sozinha e Deus. Não, senhora, tem Valdomiro. Ah, mas nem todo dia o Valdomiro tá aqui, mas eu não espero por ele, não. Eu só espero por ele pra lavar as panelas. Eu acho que Deus te deu o Valdomiro de presente pra você exercitar a sua paciência. Não, é, mas não... Não tá dando certo, não? Não, eu não tenho paciência mesmo. É, mas é pra isso. Porque, ó... Eu faço... Eu limpo casa, eu faço... Eu lavo roupa, tudo num dia só. Cozinha pro YouTube? Outro dia. Cozinha pro YouTube. Outro dia. Eu tava... A Loi foi embora... Na hora que ela foi embora que levou o Murilo, eu fui passar roupa. Sentei ali assistindo televisão e fui passar roupa das crianças. É, mas agora os netos vão sossegar, né? É, mas dá falta dos netos. Não, mas eles vão... Eles vão visitar você, né, se na Deus verdade? Se Deus quiser, eles vão conseguir. Não, mas não conseguiu ainda? Eu pensei que já tinha conseguido. Ainda não. É, as coisas da prefeitura é muito lenta, gente. Entendeu? Tá duro ainda, né? Tá. Será que vai precisar pôr na pressão? Então, não sei. Mas você já fez assim, né? Já, mas... Era bom pôr na pressão? Não sei, mas você acabou de colocar, nem começou ainda. É. Dá tempo, vamos esperar uns 40 minutos. É, vamos esperar uns 40 minutos. É. Depois, ou então se a gente tivesse feito no fogão de lenha. Esse daqui já tá pronto. Esse já tá pronto. É, esse daqui então já é uma tá pronto. Refogada de nada. É uma refogada de nada. Só pra unir que os que hora que você vai colocar isso aí? Daqui a pouco, deixa eu cozinhar mais. Ah, você tá esperando cozinhar mais. Cozinhar mais, é. Tá. Tá gostosa, menina. Tá boa? O caldinho tá uma delícia. É. Com gosto de bom. Gosto de bom. Olha. Agora é que vai ficar bom. Deu pra tomar? Deu. Tá filmando, Chico? Tá filmando. Ai, ai. Olha, olha que bonito. Thank you.
Bom, agora a gente espera que a fava esteja mole. É. Pra dar o toque final. Pra dar o toque final. Vamos ver. Você precisa de ajuda aí pra levar? Não, eu levo. Vamos ver que essa fava tem que estar boa. É. Senão vai ter que acender, contratar um homem pra trazer lenha só pra cozinhar ela. A fava tá com cheiro de bucho. Do quê? Bucho de vaca. Bucho de vaca? Aham. Tô louco. Você nunca comeu bucho? Já comi. Olha. Vamos ver se ela tá boa. Olha, Chico. Moleceu? Moleceu. Mas tá olha. Eu acredito em você, então. Você quer... Pega aqui pra você ver. Vou e pegar. É assim. Pegar um pedaço. Pega daí. Já dá pra comer? Já? Tá mais mole. Mas ainda cozinha mais, né? Não sei se isso cozinha mais. Ela já tá bem mais mole do que tava lá dentro. Tá. Tá sim. Mas até a gente comer aí vai uns 15, 20 minutos ainda. Mas você quer colocar bem na hora que a gente vai comer os temperos? Não, tá bom. Eu então você tá bom? Não amolece mais do que isso, não. Não, né? Ah, então, porque eu não conheço. Não. Bom, agora você vai colocar esses temperos aqui. Olha pra ela. Quem que foi isso daí? Ele tacou esse negócio na cabeça dele. Ele tacou? É, achou o negócio lá, tacou na cabeça dele. Tá parecendo eu isso aí. Aí. Gosto de fazer palhaçada. Oh, meu pai. Aí. Gente, olha o tamanho do fogo. Pelo amor de Deus. Vamos. Olha lá, Chico. Pimentão verde, pimentão amarelo e pimentão vermelho. Isso. Os pedaços grandes, né? É. Ó. Pra temperar no fim. Isso. Meu Deus, não consigo nem chegar aqui perto agora. Tomate. Olha os tomates. É, tomate. Se você quiser, eu tiro a metade do fogo. Muito bom. E cebolinha. E acabou? Não. Ah, agora você vai jogar os coentro inteiro com agora raiz. Agora eu vou pôr coentro inteiro. Oh, beleza. Com raiz, ó. Legal. Ó. Pode jogar. Muito bem, Alexandre. Tô gostando dessa história. Você filmou, Chico? Filmei. Filmei tudo. Agora vamos tampar ela. Eu sinto mais uns 10 minutos aí. É. Bom, né? Até o arroz ficar pronto agora. Até o arroz ficar pronto. É. E esses pau deixa aí porque ele dá pra mexer. Tem bastante água lá, Alexandrina? Ali? Quer que eu olhe? É porque, sei lá, né? O fogo tá muito forte. Não tem muita, não. É, então melhor. Mas deixa eu pôr mais, né? Não, aqui na panelona que eu não, perguntei. Não, na panela? É, isso que eu perguntei, porque tem muito fogo aí. Não, na panela tá bom. Tá deixa bom? Eu pôr só mais um pouquinho. Tá bom de sal? Ou você quer que põe mais sal? Não, tá bom. Não, tá bom, né? Então vamos pôr mais um pouquinho. É, porque eu tô achando que o fogo tá muito forte. Não, mas tá bom. Não põe muita não, porque senão vai ficar rala. E ela não é rala, ela é grossinha. Ela é grossinha, né? Ó. Aqui. Esse caldinho vai tá bom, hein? É, então deixa eu ver se tá bom de sal. Vê. É que vai evaporar ainda, né? Não tá. Tá bom, né? Tá. Uhum. Não, porque a fava já tá salgada. A fava tá. E a, então o líquido deve tá é, também. É, nossa, mas tá muito gostoso esse caldinho, menino. Esse com arroz, olha. Hein? Olha. Tá bom. Essa tá muito gostosa, essa fava. Quer um pouquinho? Não, tá ótimo. Tá muito gostoso. Parece que tem carne até. Uhum. Mas tem, né? Tem o bacon, tem a calabresa e calabresa. Tem a banha, né? E a banha de porco. É. Agora é só esperar pra agora nós o arroz ficar pronto e nós podemos. É. Valdomiro quer um pouco com farinha de milho. É. Já pode fazer esse que tá aqui, né? É. Esse aqui a gente faz com farinha de milho. Com farinha de milho. Eu só acho que é só amassar e botar farinha de milho, né? Eu acho. Deixa eu falar pra ele lá. Quer que eu fale? Eu vou lá perguntar. Pode. Vou perguntar pra ele. Então, Valdomiro, agora você vai dar o toque
mineiro. É. Agora eu vou fazer na fava. Ela com farinha de milho. Uhum. Ou fava com farinha de milho. Então é a fava do jeito que a Alexandrina fez, preparou. Uhum. E você vai jogar farinha de milho aí dentro. É. Mas eu já vi que você trouxe uma cebolinha lá, né? É, eu vou colocar um pouco de farinha de... Cebolinha. Cebola verde, pra dar um... Sim. Tira mais. Ô louco, mas não precisa de fogo não, isso aí tá quente pra caramba, Rodomiro. Mas tem que pular bem. Ah, é? É, já tem que dar uma... Então você vai botar mais água aí. É, eu vou colocar. Porque tá seco já, você vai botar farinha, vai... É, ó, ela tá meio seca. Quem? Tá, eu já trouxe. Ó. Você vai botar mais água. É, só um pouquinho de água, ó. Ah, só isso, bom. Porque vai ter um copo d'água desse tanto aí, né? Tá. Aí eu vou aproveitar essa mesma panela, né? Que tirou o que foi feito puro sem o, uh-huh. a farinha, de, sem a farinha de milho. Se eu vou experimentar com tudo, tá? De sal. De sal, né? Porque eu coloquei aqui sempre água. É. Uhum. É. Vou precisar um pouquinho mais. Um pouquinho de sal, né? É. Você quer mais sal ou vou lá pegar? Não, mas não tá aí? Não. Vai lá, pega o sal dele, por favor. Ó! Pega o óleo também pra mim. Óleo? É. Que a gente usou banha, né? É, ou banha. É, banha. Banha. Por que você vai botar óleo aí também? Isso aí, vou colocar um pouquinho de banha. Aham. Uhum. Pra dar aquele... Pra ficar forte, né? Tchana, é, o tchana. Pra ser comida de trabalhador, né? É, você entendeu? Entendi. Ó, Chico. Ai, deixa eu comprar. Isso, descansa que agora o chefe é outro. Mudou de cozinheira. Esse tanto aqui, posso... Ah, tá aqui, ó. Posso colocar? Que legal. Então, é, aqui, uma colher de sopa, né? É, uma colher de sopa aqui, ó. Pra dar uma reforçada e... Dá uma apuração melhor na farinha com uma... Uma sustância melhor, né? É. Não, ela com um pouco mais de gordura, ele apura melhor, entendeu? Uhum. Fica mais apurado. Claro, claro. Então, e acrescentar um pouco mais de tempero. Tá? Um pouquinho mais de sal. É. Aqui. É muito, Rodomiro. Hã? É muito. É muito, deixa eu ver. Não, é não, muito. Isso aqui não é não. Porque ele botou um pouquinho d'água. Não. Aí é. Aí tá melhor. Ah, sim, dá. Deu? Você vai ter. Eu gosto de comida mais salgada. Ah, bom, então mas é isso. Mas não pode. Eu tô... Não pode, mas nós eu queremos gosto. Preservar sua saúde, Rodomiro. Mas eu gosto. É, mas eu ainda não sei mais quanto com você... tempero natural. Eu não sei quanto você vai botar de farinha aí também, né? De repente. Eu vou deixar ela úmida. Ah, então era muito sal mesmo. A Adriana já tá vindo? Ela disse que tá. Porque daí, se ela chamar, a gente... Tem que ficar ligado, né? É. Bom, agora eu vou experimentar de novo o sal. Tá? Uhum. Mas tá bom. Tá bom, né? É. Pra quem não gosta muito de sal, e nem pouco sal, tá no... Pra você, podia pôr mais. Não, não. Eu acho que chegou o nível certo. Uhum. É. Chegou o nível certo. Não foi bom que eu segurei salmão, né? Ainda bem. Achei que você dá a sua opinião, mas às vezes a opinião... Às vezes é certa, né? É positiva, né? Criativa, né? Ah, é. Não, é preservativo, que eu quero preservar minha saúde também. Ah, mas de vez em quando comer um, às vezes, um pouquinho na sal, não tem problema. Ah, mas é que o gosto fica muito, muito ruim. Quando o sal passa, é ruim de comer. É. Ah, tá fechado isso? Tá, eu não quero atacar o dente no pé da carne. Ah! Que isso? Nós estamos em casa. E daí, não, agora eu já abri. Nós estamos em casa, qual o problema? Já abri, filho. Ninguém está fazendo comida para vender. Vamos lá então. Ó, um tanto de farinha até dar ela ficar não seca, mas também não muito mole. Agora vamos lá. Ah, é só isso de farinha? Não. Não. Você vai pôr mais, ainda vou chegar ela nos eixos ainda, entendeu? Quem que fazia comida assim, Rodomiro, sua mãe? A minha avó, ela adorava só assim, ó, feita só com... Tinha que botar essa farinha. É, tinha que botar farinha de milho. Aham. Uhum. Olha aqui, ó. Tá vendo? Só mais um pouquinho. Ela já vai chegar. Pronto. Só isso. Posso até tirar ela do fogo agora. Eu também acho.
Nossa, a cara dele é fogo. Aqui, pode até tirar do fogo agora. Como que é esse negócio? Ah, ele botou gordura, farinha, sal e água. Ó. Pronto. Ficou meio angu, né? É, ó. Um tutu, né? É, ó. É, é. É, ficou um tutu de... Agora, eu posso colocar... Mais um pouquinho. Não. Cheiro verde mais. Você não, já colocou, eu posso, né? Jogar cebola pura. Cebola. Você não colocou ainda, né? Não, agora eu posso colocar aqui, ó. Engraçado, você chamava isso de cebola também? É. Cebola de folha, né? É, eu sempre chamei de cebolinha. Agora, a cebola vai só, não vai queimar ela, vai só dar uma cozida nela só. Entendeu? Isso é gostoso. Ó. Esse toque eu gosto, Valdomiro. Ó, entendeu? Aí não mata a cebola, entendeu? Ela não murcha. É, ela, e ela fica com pré-murcha só, sabor com forte, né? É, ó, fica aquele sabor forte, ó. Pronto. Vamos comer? Ah, falta pegar as colheres lá. Ah, falta as colheres. Eu vou lá buscar. A escumadeira? Toda escumadeira pra servir? É. E as colheres? Não, as colheres tá aqui. Ela nunca pega nada de servir, né, Alexandrina? O que, que você acha? Ficou bonito, né? Ficou bonito, ficou bom. Lindo, né? Tá com cara boa. É. E uma delícia. Eu quer? Esqueci. Tá, eu vou lá buscar. Então vamos. Eu vou comer, gente. Eu vou comer, mas eu não... Ah, você vai comer do Valdomiro? Eu vou comer do Valdomiro. Ah, olha. Tá com desejo. Tô. Ela gosta do diferente. É. Não, é porque... Olha o arroz. O arroz do Valdomiro. Caraca. A fava do Valdomiro. O aniversário do Valdomiro. É, o aniversário do Valdomiro, mas quem temperou a fava foi eu. Não, ele temperou também, Alexandrina. Ele temperou? Ele a dele? Não. Sim. A que eu fiz diferente com... É, ele mexeu no seu tempero. Ah, tá. Ele botou mais sal e mais cebolinha e botou mais banho. Mas os parabéns é meu, né? Porque quem tá aqui... Bem, eu faço aniversário, eu ganhei parabéns, mas que negócio é esse? Parabéns é meu? Ei! É. Será que eu escutei isso, você bem? Isso? Da coisa, aff, da... Maria. Do tempero, da soja. Da, ah, da, ah, da soja. Ah. Da fava. Soja não, menino, da fava. Tu nem vai experimentar outra, né? Não, eu vou comer essa daqui. Que então eu coma, que eu quero saber a sua... Deixa eu ver. Sua opinião. Olha. Ficou gostoso? Uhum. Acho que você vai começar a gostar de fava. E ela amoleceu, cara. Olha. Olha, gente, coma. Essa comida de hoje, que delícia, a fava. E Valdomiro fez um virado da fava com farinha de milho. Tá uma delícia, gente. E arroz. Isso porque você não gosta de fava, né? Uhum. Vai começar a gostar eu a partir começar de agora. A gostar. Pensa num trem bom. Ah! Eita! E esses milho aí atrás, a gente não ia botar pra cá? Na brasa? Vai, mas é que tá ah, muito... Ah, tem que tá fazer a brasa tempo. Ainda, né? Uhum. Quer dizer, tem que acabar o fogo, né? Tem que diminuir ali. Tá bom. Então coma aí que daqui a pouco sou eu. E aí, Valdomiro, vai comer agora? Valdomiro, come. Eu vou. Vai? Agora. Então experimenta porque eu quero ver sua opinião. Do que vocês comer, eu não sei o que, que você vai comer. Do que eu fiz não adianta puxar o saco, né? Depois você não, fez. Adianta sim, ué. Faz igual a Alexandrina. É. Menino, mas tá uma delícia. Tá façam uma na sua casa. Você tem que fazer igual ela. Eu não vou fazer igual ela, não. Eu faço aniversário e ela ganha os parabéns. Ah, meu filho, você tem que aprender com ela, viu? Valdomiro. Oi. Pobre se diverte com tudo. Então vamos se divertir. Vamos se divertir com essa comida, porque é isso que nós temos hoje. Faz de conta que eu sou pobre, então. Faz de conta que você é pobre pra poder se divertir, vai. Primeiro eu vou experimentar o meu. O seu. É o seu mesmo. E será que eu vou ter que experimentar o seu também primeiro? Claro que você vai ter que experimentar agora, hein? Deixa eu ficar pra cá, porque senão eu não consigo filmar. Deixa eu ver o que eu fiz se ficou bom. Vamos ver. Eu nunca errei nessa. Você nunca errou? Não, nessa que eu nunca errei, não. Muito bom. Vamos, Domingo. Sem parcialismos. Lembrou da vovó? Vai entrar debaixo da mesa? Maria Brega. Não é? O Valdo Brega. Temos cachorro. Mais Valdomiro. Mais Valdomiro. Mais. A Globo vai processar nós, hein? Não, menos, Valdo. Menos. Então menos, vai. Olha lá, ó. É nós? É. Chico. Tô bom? Muito bom. Valeu a pena? Eu tô falando que ficou bom. Agora, se você experimentar,
Você vai ver que ficou melhor ainda do que eu tô falando. Jura? Tenho certeza. Caraca! Vamos ver então. Isso aqui é uma delícia, Chico. Eu vou deixar, a Alexandrina terminar de comer e eu vou atacar também. É, eu filmo você. Nossa, cara. Quem será que chegou aí? Bom, então filma lá que eu como rápido. Vamos lá. Opa! Como rápido. Vem, então vem aqui, ó. Então, beleza. Nós vamos experimentar o virado do Valdomiro. Eu vou botar pouco porque eu como pouco, né? Porque eu tô com medo não, gente. Tá bom. Parabéns, Valdomiro. Ficou gostoso, né, cara? Ficou gostoso. Mas como eu te falei, eu gosto de comer no sal. No sal? É, porque o sal ele tira o gosto das coisas. Mas tá com pouco sal, Chico. Pra você, mas pra mim não. Agora experimenta os dois. Agora eu vou experimentar. Os dois são deliciosos. Muito bom, gente. E a fava amoleceu. Ah, ficou boa. Então, gente, é o seguinte. A Alexandrina começou cozinhando lá no fogão de dentro de casa. Mas ela viu que ia demorar, então nós viemos pro fogão de lenha. Agora eu acho que se botasse na pressão, logo de primeira, antes de misturar os temperos, eu acho que daria pra ela ficar nesse ponto aqui também, sem ter que trazer pro fogão de lenha, porque não é todo mundo que tem um fogão de lenha, né? Mas ó, os dois estão aprovados. Juntando os dois, nota 10 Alexandrina, nota 10 Valdomiro, 20! Obrigado, Chico. Você não me deu 20! Não, não deu 10, deu 10 pra cada um só. Ô, dona de balé. Bom dia, boa tarde. Boa tarde. A gente, é bom dia porque a gente tá almoçando. Bem, graças a Deus. Vem experimentar que tem uma comida deliciosa. Mas eu não queria que me filmasse. Ô, dona Leba, a senhora é tão linda, comigo. Tem que ser filmada. Eu sou feia. Não, não, feia. Não existe pessoa feia. Não. Como aí, dona de balé? Só vou provar um pouquinho. Olha, põe 10. Tem 10 aqui, dormindo peixe. Obrigado, dona. Como que é o de cima, Valdomiro? Rogério, do Rio de Janeiro e Cícero, de Pernambuco. Ah, tá. Não, mas peraí, então, calma. Tá. É. Tem que dar aquela faladinha. Bom, gente, depois de uma fava deliciosa que a gente fez, que a gente teve que correndo trazer pro fogão de lenha, né? Porque ela não amolecia de jeito nenhum. Mas olha, no fogão de lenha ela ficou bem gostosa, mas a fava parece que nunca fica igual um feijão novo, não, né, macio, não. Né? Ela fica um pouco mais durinha. Sempre mais durinha, né? Mas tava uma delícia, gente. Daí o Valdomiro inventou a receita dele, que era o virado com a fava, né? Ficou bom, só que ficou com bastante sal, porque eles gostam com mais sal que eu. É o Valdomiro. E o arroz do Valdomiro, mais uma vez, ó. Parabéns, Valdomiro, tava uma delícia e aquele arroz. E agora com pimenta vermelha. Ah, é pimentão vermelho, né? E milho. E milho, é. Então, você vai ficar aí, Valdomiro? Não, então vamos incluir você. Não, aqui, ó. Fico aqui. Não, mas senão você vai ficar muito baixinho. É isso. Uhum. Então, gente, a comida tava uma delícia. Eu vou levar bastante pra casa, viu, Alexandrina? Ah, leve, né? Leve sim. Porque eu gostei demais. Leve. Porque parece que você não gosta muito de fava, né? Eu não, não. É. Eu só comi um pouquinho. Só gosto tá um bom, pouquinho. Eu deixo um pouquinho pra você aí. Então, gente, agora é os nossos abraços. Um abraço. Rogério do Rio de Janeiro. Rogério do Rio de Janeiro que ligou pra mim ontem. Um abraço. Abraço, Rogério. O Cícero de Pernambuco. Um abraço, Cícero. Abraço, Cícero. Cícero. Agora é eu? É. Você quer falar as suas coisas? Não, depois eu falo. Deixa eu falar. Pode, fala. Ah, hoje é o aniversário do Valdomiro, gente. Hoje é meu aniversário.
Eu sou do dia 27 de dezembro de 1964, fazendo 53 anos hoje, né? Aham. E queria falar para a Ana Padovani que obrigado dela lembrar do meu aniversário. Inclusive, por coincidência, o filho dela também faz aniversário hoje. Eu não sei o nome dele, porque eu não perguntei para ela. Mas esqueceu. Eu estou desejando desde já para o filho da Ana Padovani um abraço para você e Deus abençoe você também. Um abraço, Ana, e o filho dela. Um abraço. Abraço. Até você, Valdomiro. Até você. Ah, ela ligou pra mim. Onde vamos parar? Não, né? meu filho também tá bom. Legal, pô. Muito legal. Né? Bom, agora os abraços do Chico Abelha. Tem poucos porque é o final de ano, acho que tá todo mundo de férias, ninguém assiste mais os vídeos, né? É. Então ninguém mais pede abraço. Bom, Benner Paulo de Minas Gerais. Um abraço, Benner. Um abraço. Um abraço pro Weberson de Alterosa, Minas. Um abraço. Abraço, Weberson. Um abraço. O Rui, a Carla e o Gabriel Vante de Florianópolis. Um abraço. Abraço. Ana Lúcia, o Cristiano, a Christian e a Sofia de Nova Friburgo. Um abraço. Um abraço. A Gláucia de Macapá. Um abraço. Abraço, Gláucia. A Raquel de Freitas de Raposo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço, Raquel. E um abraço para Gorete Canudo do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Agora a palavra com você, Alexandrina. O que mais quer falar aí? Um abraço para os outros que eu esqueço o nome, as outras pessoas que eu esqueço o nome. Mas eu só esqueço o nome, eles já moram no meu coração. Entendeu? Muito bem, Alexandrina. E agora fala que fico. Pode, mas você não vai falar para dona Nadir, para não sei o que, aquelas coisas que você sempre fala. Um abraço para dona Nadir, Lívia, a irmã dela que eu esqueço o nome. Um abraço para Sônia, um Feliz Natal para Sônia. Um ano novo cheio de paz e muita paz e felicidade para todos vocês. É isso aí, gente. O ano tá acabando, né? E um abraço para Duda, um abraço para... Ana Padovani. Eu já mandei. Já mandou. E um abraço pra aquela de lá de São. Ana Padovani, casco de... Que deu o peso pro Murilo. A Vanessa. Um abraço pra Vanessa. Vanessa de Bertioga. De Bertioga, que Deus abençoe a ela e ao esposo dela, toda a família dela. Um feliz ano novo pra todos vocês. Até o ano que vem, até gente. Até o eu ano acho que vem, deve gente. Ser o último vídeo esse aí. É. Gente, obrigado pela força que vocês dão pra nós. Foi muito legal esse ano com vocês. A gente quer continuar o outro. O milho queimando. O milho queimando. O milho queimando. Já vem. Não, não acabou não. Pera aí. Pera aí. Pera aí, o milho. Tá queimando. Ninguém pode comer milho queimado. Meu Deus do céu. Deixa eu queimar um pouquinho. Não, mas esse queimado aí é uma delícia. É gostoso, né? É. Então vamos terminar de dar os abraços que aí a gente... A gente voltou. Se come o milho sem queimar. Não deixa queimar o milho. Esse milho é pro seu carro, só tem essa espiga. Só tem essa espiga aí, né? Mais. Vai lá, Valdomiro, entra de novo na gente, posição inicial. A gente parou porque eu coloquei duas espigas no, de milho passar e tava queimando. E como a cabeça dela vive com milhares de coisas ao mesmo tempo. Desculpa, mas a gente voltou para dar mais abraço para vocês. Gente, então é isso aí. Quem quiser ler as receitas da Alexandrina, www.receitasalexandrina.com.br. No Facebook também tem uma página com esse nome. E a Casa da Alexandrina, os dados vão estar no fim do vídeo e na descrição do vídeo para quem quiser ajudar. Porque uma hora ela sai, né, Alexandrina? Uma hora, se Deus quiser, ela vai sair, com fé em Jesus. São 10 para uma. É daqui a pouco, então. É daqui a pouco. Gente, obrigado. Não, até o ano que vem. Até o ano que vem, gente. Mas essa semana vai ter mais receita, não vai? Vai, mas eu acho que esse vai ser o último vídeo que eu vou postar. Ah, né, é? José? Ah, tá. Porque aí eu vou viajar também. Eu vou tirar férias, você né, Alexandrina? Vai viajar? É. Agora que é. Eu vou deixar você ficar com o Valdomiro tranquilo, assim, pra curtir. Eu vou tirar férias. Você vai tirar férias? É, ela vai tirar férias. Eu vou tirar férias, férias também. Essa, não vou tirar férias, gente. Tirar férias pra ela, estamos ricos pra caramba, não vou tirar férias. Nossa, tá exagerando. Gente, obrigado. Até a próxima, então. Até, gente. Agora é o Nico. Opa. Um abraço pro rapaz que me ligou hoje de noite, só que eu esqueci o nome. Um rapaz misterioso. E um abraço. Fernando. Guilherme. Campilho. Betânia. Guilherme. Um abraço pro Guilherme. Onde ele estiver, que ligue pra mim. Estamos esperando, Guilherme. Estamos esperando o macarrão, né? É, estamos esperando. Quero ver se comeu milho depois da dona. Ah, tá. Mas não tá, ele não tá pronto ainda, né? Não.